O que você faria se caso encontrasse uma cueca furada? 3,29 costura a própria cueca. Uhum. 18,74% pediria para a mãe comprar uma cueca nova. 77,97%. Foda-se, assim é muito louco! I am the one, the way you touch. De onde céu arranhar, te salvando com a minha teia. Prazer, me chamam de Homem-Aranha.